gente, eu sou a Lu e a nossa trip dessa vez vai ser aqui em Augusto de Lima, em Minas Gerais. E nós vamos ficar hospedados aqui no Resort Água de Santa Bárbara. E esse lugar, o principal atrativo, é uma piscina natural de águas termais. Olha que delícia, nós estamos ansiosos para conhecer e mostrar tudinho aqui para vocês. E fora essa piscina, aqui também tem uma cachoeira lindíssima, que também é uma atração bem bacana do lugar. Acho que dá para vocês darem uma olhadinha, fica logo aqui atrás. Então vamos filmar tudinho, bora pro vídeo e vem com a gente. I cannot be judged, no, I won't have a day, not playing this game. I do not feel young, I'm not crossing that day, it would be a shame. Da antiga fábrica de tecidos aqui de Santa Bárbara. Ela foi inaugurada em 1886, mas no meado do século passado ela pegou fogo e hoje se tornou um local de grandes eventos aqui da cidade. Nós viemos aqui agora tomar o café da manhã. Aqui no resort eles trabalham com meia pensão, então você tem direito a café da manhã e almoço. Agora nós vamos tomar o nosso café, tem pouca variedade, mas parece estar bem gostoso. Então vamos comer um pouquinho que a gente está morrendo de fome. Chegamos aqui agora no principal atrativo aqui do resort. Gente, esse lago é de águas termais, tem aproximadamente 32 graus, é bem quentinha. Nós vamos aproveitar muito, porque nós estamos sozinhos e vamos curtir tudo isso daqui só pra gente. Thank you.
Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone that makes her happy. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. She will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. E a gente consegue se divertir até mesmo na chuva. Nada impede da gente curtir esses lugares aqui. Né não? Isso aí, com sol, com chuva. Nossa meta é conhecer o lugar, não importa a ocasião. Bora viver, gente! Infelizmente, a natureza mais uma vez falou mais alto. Com as chuvas fortes de ontem, a cachoeira ficou com volume de água muito grande e está perigoso fazer esse passeio. Ela tem dois tipos de trilha, tem a trilha por baixo e tem a trilha por cima. Dessa vez a gente não vai conseguir conhecer, mas eu vou deixar algumas imagens na internet para vocês verem como é que é essa cachoeira com volume de água normal. A Vila de Santa Bárbara. É aqui que fica a antiga fábrica de tecidos que nós já mostramos aqui para vocês. E aqui também você encontra outras opções de hospedagem se você não quiser ficar lá no resort, quer dizer, aqui no resort, que é bem pertinho. Mas aqui na vila tem hotel e tem alguns chalés que você consegue também reservar. Aqui também tem outras opções de comida. Tem pizzaria, tem algumas lojinhas, tem um restaurante aqui atrás que é o Dom Raton, que nós já fomos também, vamos mostrar aqui para vocês. Então fica com outras variedades de coisas para fazer, além da cachoeira que você consegue ter acesso aqui pela vila. Uma dica importante para você que quer vir conhecer o resort e também essa piscina com águas termais. Dá uma olhadinha na previsão do tempo antes de você vir. Nós demos sorte, chegamos aqui, a piscina estava transparente. Só que choveu e aqui atrás tem o rio, que quando chove ele enche e acaba trazendo água aqui para a piscina. E acaba ficando com uma cor bem escura, como é a água do rio. Então, se você quer vir e quer conhecer a piscina bem clarinha, dá uma olhadinha na previsão do tempo antes de você vir. Estamos encerrando aqui mais um vídeo do nosso canal. Como vocês viram, nós viemos conhecer a Vila de Santa Bárbara, uma vila muito charmosa. E ficamos hospedados aqui no resort. Mas se você quer vir conhecer aqui também, você tem a opção de ficar hospedados aqui no resort ou então ir ficar na vila, que lá tem hotel e chalés. Então vocês ficam com mais variedade de opções para poder se hospedar. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha com todos os seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Ah, e não se esqueça, se inscreva aqui no canal. Deixa um joinha pra gente, um comentário pra gente saber quem é você que tá aí do outro lado. Então, gente, muito obrigada por ter ficado até aqui, ter acompanhado o vídeo com a gente e até o próximo destino com mais histórias de viagens. Uhum.
iremos conhecer a maior cachoeira de Minas. E, gente, ela é a terceira maior cachoeira do Brasil. I'm waiting for something to change. 'Cause when I'm not here, it's like I'm eu sou a Lu e nós estamos mais uma vez aqui em Minas Gerais. Dessa vez nós viemos conhecer Augusto de Lima, uma cidade... Vai. E aqui é a Vila de Santa Bárbara. É aqui que fica a antiga fábrica de tecidos que nós já mostramos para vocês. Tem um bicho ali na... Vai. E essa é a Vila de Santa Bárbara. É aqui que fica a antiga fábrica de tecidos que nós já mostramos aqui para vocês. Falei aqui de novo.